Os cinco painéis com seis metros de altura cada foram instalados na fachada principal do Palácio Pedro Ernesto, sede da Câmara de Vereadores do Rio de Janeiro, nesta terça-feira. São três faixas comemorativas douradas e duas brancas que contêm um QR code. Ao apontar a câmera do celular para o QR code, o visitante acessa o site da Câmara do Rio. Aí começa uma verdadeira viagem na história. Numa área específica, é possível encontrar uma linha do tempo com os eventos históricos mais importantes que aconteceram no prédio, que completa 100 anos no dia 21 de julho de 2023, e na Praça da Cinelândia, palco de centenas de manifestações. São fotos e vídeos com curiosidades e fatos importantes. Na página da Câmara do Rio, o internauta acha ainda toda a história do Palácio Pedro Ernesto até os dias de hoje o prédio que chama atenção pela suntuosidade e imponência integra o quadrilátero cultural da Cinelândia e está entre os mais procurados por cariocas e turistas as visitas guiadas são de graça e acontecem de segunda a sexta-feira das 10 horas da manhã às 4 horas da tarde